Fala aí galera, mais um vídeo aqui do canal Rotenish Games. Dessa vez aqui pessoal, trazendo pra vocês um minigame muito legal que tem aqui no servidor do Hypixel junto com o Peck. Fala galera, que fala é o Peck. Galera, o nome do minigame é Smash Heroes, é uma batalha de heróis bem legais. A gente pode escolher vários heróis que tem ali pra gente poder escolher várias classes, né? E eles lutam entre si, né? Eu escolhi aqui o Goku, o Peck pegou quem, Peck? Eu peguei o General Galinha. O General Galinha. E, Peck, pode voltar pra procurar. Galera, antes do vídeo começar, eu já queria pedir um gostei de vocês. Vamos tentar aí chegar a 40 mil joinhas nesse vídeo. Eu confio na força da família Craft. E também não se esqueçam de baixar o aplicativo do canal pra seu celular, que tá na descrição, ok? Certo, Peck? Exatamente, galera. Ó, a gente vai enfrentar aqui o Hulk e várias outras pessoas. Lembrando que cada herói é autêntico. Tem três tipos de habilidade diferentes, sendo a habilidade número 1 a primária, a segunda a mais ou menos, e a terceira, no caso, a mais forte de todas. Então, Peck, fica junto de mim. Vamos ser o time destruidor, velho. Vem cá. Já vamos pegar ali o Hulk, os dois Hulk lá. Atira, atira, Peck. Rapaz! Caraca, tão jogando carro na gente, mano. Eu vou pra cima. Caraca. Vai, Peck, vamos matar o Hulk. Eu vou é doido. Nossa, tá todo mundo focando a gente. Vambora, eu vou sair desse meio. Vou sair do meio da galera porque tá... Sai, Peck, qual é o evento da cobertura? Tá o Batman, Batman ali. Batman. Nossa. Tô indo pra cima do Batman, velho. O Batman tá quase morrendo, Peck, foca ele. Foca ele. Vou usar nossa, minha... Usei meu poder número 2. Caraca, eu tô teletransportando agora. Aí, vai, o Hulk. O Hulk tá morrendo. Eu e o Hulk tamo morrendo. Boa. Caraca, Peck, eu tô quase pegando a minha skill mais forte, vai. Vou te ajudar, calma, amigo. Matou o Hulk. Dando... Nossa, mas ele tá com vida pra caramba. Eu achei que ele tava... Sucesso, galinha, sucesso, galinha. Galinhada, você é galinhada hoje. Boa. Só que tem três Hulk aqui. Matei. Eu vou soltar a skill número 3. Não, não, não. Não. Não, caí. Ai, quase eu morri, velho. Nossa, o Batman nossa, pegou o Batmóvel aqui, velho. Nossa, então ele pegou o Batmóvel que dá muito dano, Batman. Esse negócio ele toca e você sai voando. Sim, olha, Peck, o Smosh e o Solsh e o Gabriel, eles estão quase morrendo. Vamos focar eles, velho. Vamos focar os dois, que eles só tem mais uma vida. Deixa eu ver se eu acho ele. Aqui, ó. Ele é esse Hulk. Vai, foca o Hulk. Deixa eu habilitei. Nossa! Ai, caraca! Atrás, atrás tem o Hulk! Calma. Vamos ao tente, cuidado. Peck! Ali, ó, o Hulk vindo! Vou soltar uma. Um poder mais só. Matamos! Caraca, que da hora! Nossa, o Batman! Quando você... Soltei as galinhas, Authentic! Boa, Peck! Eu vou continuar. Aqui, eu vou pegar a estrela aqui no meio! Pega, vai liberar a terceira skill automaticamente pra você! Não! Valeu, Peck, peguei! Peguei! Nossa! Caraca, galera, virei o Super Saiyajin! Olha isso aqui! Nossa, tô muito forte! Vai, foca o Batman, Peck! Nossa, ele não tem chance contra a equipe. Que boa, isso? Ganhamos! Eliminamos todo mundo? Eliminamos, a gente matou no total 10 pessoas, caramba! Caraca, Peck, a gente mandou muito. A gente morreu só uma vez cada um, né, velho? Mandamos bom. Super bem, quer ver? Bora pra próxima partida. Agora eu vou pegar um herói diferente, cara. Sabe quem eu vou pegar? Ô, Peck. Eita, eu tô confundido toda hora, Peck. Tá, né, tá me chamando de Spock, galera. Tô vendo, não vou mais procurar mais, não vou jogar mais, não. Galera, agora eu vou jogar de Homem-Aranha. Só que aqui ele é chamado Spider-Man, mano. Ele é meio retardado aqui, o Homem-Aranha. Eu vou jogar o Tin Man que estão me falando que é do Guardiões da Galáxia. Não sei se é verdade. Mas enfim. Vamos lá então. Vamos então, entrar. Aí, dessa vez. Pera, vou pegar. Ah, eu ia de Hulk, mas não tem problema, Peck. Eu vou de Homem-Aranha bugado, galera. A cara dele, velho. Tadinho, Peck. Ele tem algum probleminha, velho. Ele também tá meio vesguinho, né? Um ele pouquinho tá só, né? Um tanto assim, né? Só um pouco. Só um pouco. Vamos focar, Peck, já logo de começo a dupla que a gente já vai destruir a partida inteira, tá, mano? Ok, vai, pode só falar. Então vem aqui, então vai ser o Darth Vader. O Darth Vader, vambora. Então vai, foca ele. Já vai sem medo nele. O Darth Vader tá em parceria com o Batman aí. Tá, já não tem problema. A gente já foca os dois. Aqui, ó, vou matar aqui o carinha do... Ai, caraca! Nossa, eu soltei minha teia de Homem-Aranha. Peck, que tem um cara aqui que solta um monte de bolo. Eu tô vendo. Peck, tem um cara atrás de ti. Nossa. Ai, meu Deus. Darth Vader. Quase morri. Caraca, eu só tenho uma teia que eu poderia ter puxado o cara. Aqui, o que você tá fazendo aqui, Batman? Soltei meus mísseis. Aí, galera, eu vou só um monte de mísseis, tá ligado, que vai seguir a galera. Peck, eu tô quase morrendo, mano. Eu tô quase morrendo. O cara que tá com... Nossa, quase. Vem cá. Vem pra cá. Peguei um cara. Bati. Ai, tô morrendo. Caraca, me isolaram.
Isolaram, não! Não, quando a minha skill número 3 estava pronta, Peck, conseguiu matar alguém? Um só, mas eu tô com muita pouca vida, provavelmente vou morrer. Tá, mata o... Vamos focar o Haka não sei o que das contas, mano. O Haka... O Haka é o motoqueiro fantasma? É, usei minha skill mais forte, velho. Soltei a aranha, galera. As aranhas indo pra cima do cara. Nossa, é muito da hora, cara. Dá medo pra caramba. Vai, Peck. Cadê o cara? Aqui, ó, galera. O Darth Vader ali. Deixa eles lutando entre eles, a gente chega depois, mano. Aí, ó, o cara... Vai, aranha, vai, aranha! Por que ele voou um cara pra fora? Nossa, eu vou pro meio. Foge, galera, vamos fugir. Vamos dar uma de covarde aqui. O cara acabou de voar ali. Vamos pra cima desse aqui, galera. Nossa, eu morri, Authentic. Tá, Peck, eu vou te vingar. Vou matar o cara. Olha as bombas. Matei. Boa. Nossa, ele voando, galera. O cara que eu matei, mas eu morri também. Eita. Peck, agora eu só tô com uma vida, mano. A gente tem que focar. Deixa a galera se matar agora, mano. Que o cara vai soltar a skill mais forte dele. Nossa, o Batman tá voando, Authentic, toma cuidado, toma cuidado. Tá, eu tô fugindo. Esse carrinho pegar você, ferrou. Peck, vai, foca esse cara aqui. Vai, vamos focar ele. Aí, nossa, nossa, quase caí. Tô focando o homem caverona aqui, velho. Eu não sei se é referência ao motoqueiro fantasma, mas eu tô batendo o cara. Acho que é, hein, eu tô muito de errado, né? Peck, eu vou morrer. Nossa, Authentic, o carinha do bolo tá atacando muito bolo aqui. Eu tô vendo, véi. Morri. Soltei minha skill. Vida. Soltei minha skill, no máximo. Vou mata o cara, galera. Não! Ai, ele me matou, cara, quando eu tava socando. Será que minhas aranhas ainda estão vivas? Galera, olha minhas aranhas fazendo aqui o mal aqui, ó. Vai matar o carinha lá do bolo, ó. Chegou no cara. Vai, Peck, confio em você, mano. Vai. Authentic, só... vou pegar o homem bolo, vou pegar o homem bolo. Deixa eu ver qual que tá com menos vida, Peck. Eu já vou te falar pra você ir pra cima dele. Ó. Peguei o homem bolo. O cara... E boa. Agora, só falta esse cara aí na sua frente, Peck. Vocês dois atiram, mano. Você tá com quanto de vida? Mas é que tá, eu tenho uma coisa, eu tenho um especial. Olha ele. Ó, as bombas. Nossa, boa, Peck. Ele tá com 2 de vida. Vai, mata. Peguei. Caraca, boa. Nossa. Nossa, foi muito boa. Peckão. Essa foi boa. A saideira, então, mano. Vamos pegar agora um diferente, então? Vamos pegar um que a gente nunca jogou pra aprender mesmo? Eu vou pegar esse que você pegou agora por causa dos mísseis, velho. É da hora pra caramba, né, os mísseis, né? Ó, eu vou pegar um que eu não sei e eu nunca vi ninguém indo, que é o Void Crawler. O cara da espada azul. Ah, não é o Cryomancer, não, velho? Eu não sei, eu não entendo muito. E eu sei que aqui, galera, tem o Pug, o Sheikão vai estar aqui no jogo em breve, ó. Em breve o Sheikão vai estar ali, né? E esse cara aqui, que eu não... Acho que é o Duende Verde, sei lá. Mas, vai, pode ir, Peck. Ok, vamos procurar, então. 2 versus 2. Então, isso. Sei. Vamos lá, então. Entre, ó. Então a gente vai estar enfrentando... Nossa! Ó, eu nunca joguei com esse personagem. Eu tô jogando com esse daqui que você jogou pela primeira vez. Quais são os poderes dele, Peck? O 2. O que o 2 faz? O 2 ele solta um míssil, um tiro mais forte, entendeu? E se ele pegar certinho no cara daquela pack, faz ele voar. Tá, eu já tô atirando lá, galera. Nossa! Acabou. Ai! Não! Ai, eu não vi que tinha um buraco. Nossa, eu me matei, Peck. Não sério? Acredito. Uhum. Eu fui direto no mapa e morri. Não, mas eu... acontece, é normal. Tô voltando. Caraca, eu tô apanhando muito. Calma, Peck, tô chegando pra te ajudar. Seu amigo voltou. Aí, já dei knockback aqui no cara. Vai lá, Peck, ali, ó, Darth Vader, foca ele. Recarrega. Nossa, vai, Peck, lá, tá quase morrendo o Darth Vader. Nossa, já fui embora, morri. Tá, eu vou lá focar o Darth Vader, porque ele é o cara que eu quero matar. Ai. Mas rapaz, ele usou a força em você. O cara do bolo aqui também tá. Ele não, tá do querendo... bolo é loucura. Meu Deus. Foi! 3, soltei míssil. Agora vamos ver quem vai pegar. Matei o cara do bolo. Nossa, ele voando. Peck, quem que você tá focando, véi? Ih, eu tô tentando pegar alguém. Tô pegando ali o cara galinha que tá ali em cima. Ai. Me... Tomei uns tapaços. Nossa, quase pega no cara. Nossa, eu morri. Calma, Peck. Caraca, minha terceira skill é muito ruim, porque ele fica dando TP em várias pessoas aleatórias durante 5 segundos pra bater. Deu TP num cara que tava caindo no void. Ai, galera, jogo bom é assim mesmo. É, jogo é quando você começa perdendo, véi. Cara, eu acho que esse Darth Vader não morreu nenhuma vez até agora. Eu tô focando ele desde o começo do jogo. Ó, ai, galera, quase na preula. Destruíram o mapa, você viu aquilo, Peck? Eu vi. Morri. Authentic, tô expectando. Agora eu entendi porque ninguém joga com esse cara. eu soltei meus bichos, galera. Eu na espada de madeira foi o melhor que esse bicho aqui.
Ó, Authentic, tem a estrela, se quiser pegar. Aonde que ela tá, Essa... Peck? Tô Aí, vendo. ó, tá vendo? Vai, Authentic, não tem ninguém indo pra ela. Se quiser pegar a terceira esquerda, vai. Ah, Authentic, solta. soltei. Nossa, os mísseis indo. Caraca, vai pegar em quem? Olha lá. Nossa, pegou no cara do bolo, velho. Vai, galera. Nossa. Peck, me avisa quando tiver mais skill de novo, fogo humano. Que você vê pelo Ok. mapa. Ah, o cara tá com 100 de vida aqui. Ai. Nossa, foge. Esse cara aqui tá morrendo. Tá com 3 de vida. Atira. Nossa, tiraram você, pelo jeito tem outro time, mano. Não, então, o cara aqui tá quase morrendo, esse time. Vai, foca ele, galera. Só precisa dar um tapa. Ah, o cara fugiu, velho. Não, ele aqui. Meu Deus, ele tá impossível de matar. Calma. Agora, Vai. galera. Matamos! Nossa! Nossa, eu tava percorrendo ele há horas. Há horas. Você Calma. varreu o chão, viu ali? Tô fugindo aqui, ó. Tô girando aqui no Darth Vader. Matei também. Caraca, Peck. Na minha É muito última vida eu tô importante, fazendo né? milagre. Nossa. Foge. Eu preciso de skill. Preciso de terceira skill. Não. Tá todo mundo me focando. Ó, já desviei daqui da galera. Corri. É que eles Fui. estão matando os outros. Matei terceira skill. Foi. Tá indo, tá indo, Pô, tá indo. pô, pô. Nossa, vou ali, ó. Foi nesse cara aqui, ó. Terceira skill. Quanto de vida que ele tá, Peck? Que eu vou morrer, mano. Deixa eu ver. Eu tô Tá com batalhando. 6, 6. Nossa. Oh, ah, não, era 62 que ele tava. Caramba. Ah, aí que tá. A gente não ganhou, mas não dá pra ganhar tudo na vida também, não. A gente ganhou uma. Tá bom, fomos bem na primeira batalha A gente ganhou de. duas, a gente ganhou duas. Ah, é verdade, você ganhou a segunda, né, Peck? É, Boa. então. Foi a gente de 3 ganhou duas. É boa, né? Tá bom. Mas galera, bom, espero que vocês tenham gostado do minigame. Ele vai estar aí na descrição, o IP. Muito obrigado a todo mundo que assistiu até agora. Tamo junto, passa aí no canal do moço. E é isso, fui! Tchau! Tchau!